Você vê a gente ali? Bye. Olá, mamíferos aquáticos! Meu nome é Rafael Silveira e este é o VO2 Sportcast. Vamos falar com o super atleta hoje da natação, Glauber Silva. E aí, Glauber, como é que e você aí, tá? Rafa. Primeiramente, um prazer. Como eu cheguei e falei, é a primeira vez que estou participando de um podcast, então é um prazer imenso contar um pouco da minha história. Tirar dúvidas da curiosidade que a galera tem ainda um pouco da minha carreira. Então hoje eu vim aberto aqui justamente para contar um pouco quem é o Glauber Silva como pessoa, como atleta. Então vamos, vamos nessa que está sendo um prazer imenso. Show de bola, cara. Muito obrigado pela sua presença. O é um prazer é todo meu. A noite vai ser maravilhosa. Simbora. No, na timeline a gente sempre começa lá atrás, cara. Criança. Quais esportes que você começou a fazer? por que, que você escolheu natação? Como é que foi esse o início da sua vida aquática? Então, eu sou um cara que tem bronquite, né? E eu acho que a maioria dos, dos nadadores começam a carreira por causa de algum problema de respiração. E eu sempre fiz natação e outro esporte. Então, foi natação, judô, natação de futebol, natação, enfim, Ns esportes eu fiz até que um dia eu percebi que eu tinha um talento muito grande para natação, né? Eu tinha, sei lá, 13 para 12 anos, na verdade. E depois de passar por vários esportes é, junto com a natação, aí com 12 anos eu fiquei só na natação. Aí minha carreira começou a partir dos 12 anos que eu falei assim, cara, é isso que eu quero fazer para minha vida. Com 12 anos. Com 12 anos, com 14, eu já estava na seleção brasileira. Caramba. É. Então. Isso foi em Brasília? Foi onde? Foi em Brasília. Meu primeiro técnico, não sei se você conhece o Fabrício. Eu é, acho que eu sei quem é. É, então, o Fabrício trabalhava com o Globo na época. A gente treinava no. No. Cara, o clube era o C, CTA, não. A equipe era o CTA, que era o Clube dos Bombeiros, se eu não me engano. Não, é o Clube da Polícia Militar. Que se eu não me engano, até o Fabão tá dando treino hoje lá. Uhum. E foi meu primeiro clube. Aí eu comecei a treinar com o Fabrício, depois de seis meses comecei a treinar com o Hugo. Aí foi uma parceria de, de vários anos que foi quando começou a, a deslanchar mesmo a mesma carreira e eu me identificar com, com a natação e começar a dar resultado. Mas você nasceu em Brasília também? Eu sou de Brasília. Os pais também de Brasília? Não, minha mãe é de Belém, meu pai é de Pernambuco. Hum. Mas eu nasci sou brasiliense. Mas aí você começou a realmente, com 12 anos, você começou a a entender que isso é, era o que você queria fazer da vida. Na verdade foi com 14. Olha. Ah tá. Né, eu fui, eu nadava muito bem já, já competia algumas competições amadoras. É, nadava no Cetolete com a Beth e foi quando uma amiga minha me falou assim, cara, ela treinava com o Hugo, falou assim, cara, vamos lá para você conhecer tal. Eu falei, pô, por que não? Aí foi quando eu fui conhecer o Hugo, mas o Hugo tinha uma equipe muito grande, muito forte, já eu era muito novo. E a pré-equipe era com o Fabrício. Entendi. Então eu comecei a treinar com o Fabrício eu comecei a, a treinar muito bem, a dar grandes resultados já em Brasília, bater recorde, enfim. E depois de seis meses eu fui começar a treinar com o Hugo. E você nadava o que nessa época? Eu nadava Costas. Hoje em dia, o Nado Borboleta, muita gente me conhece pelo Borboleta, mas o início da minha carreira toda, até o meu primeiro título brasileiro absoluto, foi no Costas. Caramba! É. Nado extremamente complicado, é, né, cara, para ganhar velocidade. Né? É, eu nadava 50 sem costas e nadava livre também na época, né? Na, nadava 50 sem 200 livre. Então, assim, meu brasileiro de categoria, meu pódio sempre era 50 100, 200 livre, nadava 200 medley também. Então, assim, é a idade que a gente nada tudo. Uhum. Né? Até para se, se, se conhecer se e falar isso que, é o, é, que eu sou bom, né? Se identificar no esporte. Mas é, meu, meu forte mesmo sempre foi o costas. Eu nadava 50 e costas. E aí você participava dos brasileiros e tal, Finkel. Como é que foi essa, então, esse, e... esse passo para você ter grandes resultados locais e para começar a realmente nadar um federado e começar a ter um. Uh -huh. um, um... É, eu nadava né, costas, é, medley, crawl, E foi um brasileiro aqui em Brasília, por incrível que pareça, foi meu primeiro título de 100 costas, em 2004. E eu peguei o, a vaga para o Sul-Americano. Caramba. É, foi o meu primeiro Sul-Americano. E eu fui nadando no Sul-Americano 100, 200 costas. E no Sul-Americano eu ganhei as duas provas. Aí depois disso foi só costas, costas. Aí nadava um 100 livre, arriscava um 100 livre. E nadava muito bem o 100 livre também. Mas o costa sempre foi o que me dava grandes resultados. Me colocava em seleção brasileira de categoria, Sul-Americano, Multination. Então assim... É, o que me levou nas grandes competições de categoria foi o Costas. Entendi. É... Falar um pouquinho da parte técnica. Vamos começar já entrando ali, porque você é um cara que destaca nessa, nessa, nessa questão. O Fábio veio aqui, contou, um, contou umas coisas que a gente vai até te perguntar depois: <laughs> o uniforme que rasgou. Sim, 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 sim. sim. <laughs> é. Eu estava assistindo uma live hoje do Cielo. E ele estava... Com o João, né? Com o João. Você assistiu eu assisti também? tá assisti falando do, do, de nadar bloqueado o, o, o peito, né? Sim. E, assim, eu nadei também quando era moleque, federado e tal. Mas nunca passava pela minha cabeça que o pessoal de alto nível, não sei se naquela época nadava-se travado desse jeito. É... Eu não aprendi quando era criança a nadar bloqueado, né? Uhum. Assim, era a respiração, né? Unilateral ou bilateral, acabou. É, hoje em dia, o que, que você vê em relação a, a esse tipo de técnica? Isso é fundamental, não é. O, o que, que você enxerga nisso? Por exemplo, costas, você, nada, você também nada bloqueado para ajudar na flutuação ou não? Não, costas, é, é, a gente bloqueia no submerso, né? Porque uh -huh, é difícil sim. nadar porque o nosso, nosso rosto fica totalmente fora d'água. Mas, assim, comparando, eu acho que as, a, é, m, alguns anos atrás, para a época de hoje, a gente tem hoje a equipe de biomecânica que ajuda em muita coisa, A análise do nado, o que precisa ser melhorado, né, evoluído no, no, na técnica da, do estilo. Então, é, acho que vai muito também do do que você precisa melhorar no, no, no seu próprio estilo, né? Uhum. Vou te dar um exemplo. Em, em 2010, que foi meu primeiro mundial. É, eu tive que mudar algumas coisas é, que eu nem imaginava que poderia fazer diferença no resultado. Que tipo? É, a gente começou, a gente fez uma análise biomecânica. E como é que é época. feito isso? Que é bem legal saber. Então é, são filmagens subaquáticas, né, que, que eles filmam o seu nado, vê a posição da abraçada, posição da pernada, posição do seu corpo. Então eles tentam tirar é, dessas imagens para você ter uma maior eficiência, né? Então a gente descobriu que depois da minha, da, depois da minha virada no borboleta, essa época eu já nadava borboleta. Depois da minha virada no borboleta, eu tinha que fazer o submerso, né, que é debaixo d'água, lateral e não com a barriga para baixo, que é o que, é que a é maioria dos nadadores uhum. fazem, é. que a minha velocidade maior, era no lateral para depois virar a barriga. Então isso são coisas que a análise biomecânica ajuda muito, né? A tecnologia ajuda muito. Que, que se o atleta souber usar e tiver condições de ter ter isso né, na, sua, na sua rotina... Faz grande diferença. Então, acho que é isso que o João pode ter falado também. Que hoje né, o Pinheiros, que é o clube que eles nadam... Tem, tem um, um suporte muito grande. Que eles conseguem ter esse apoio para desenvolver o, o melhor estilo... A melhor técnica possível. Né? E hoje você tem esse apoio? Então, eu já tive mais. Uhum. Hoje em dia, como eu nado por Portugal... Então o, o meu acesso maior das coisas a, só quando estou na Europa, né? Entendi. Aqui em Brasília isso custa muito caro, então é, por não nadar mais no Brasil, as minhas condições aqui para ter esse tipo de coisa é mais difícil. Então vamos falar sobre isso. Por que, que você foi para Portugal? Então o que, que aconteceu nesse meio? É na verdade foi uma grande oportunidade de vida que eu tive. Eu falo que que foi uma um, um dos prêmios grandes prêmios que eu tive com o esporte. É, eu sempre recebi o convite de um clube de Portugal de um amigo meu Marcelo que eu chamo de irmão é um irmão praticamente de nadar para o clube deles, né? Que antigamente no Brasil fazia muito disso no fim que o Troféu Brasil de trazer atletas estrangeiros para pontuar pelo clube, né? Para o clube é, ganhar mais pontos, né? Para o recorde. A gente viu coisa os assim. gringos às vezes. É exatamente. Então, eu recebi o convite de Portugal, Recebia muito tempo atrás, e eu nunca fala pô, não dá, porque o calendário também é muito diferente. O nosso calendário aqui é de janeiro a dezembro, lá é de agosto a agosto. Então, assim, as principais competições coincidiam. Até que um dia teve uma oportunidade, eu ia nadar um, um Maria Lenk aqui, logo em seguida eu ia para lá, ia dar tempo. Então, eu falei assim, pô, por que não? Topei E depois disso, eu vi que era uma grande oportunidade, de não só de experiência né mas para quem sabe conseguir até seguir uma carreira por lá então já faz o que se eu não me engano cinco seis anos que eu vou para lá Até que surgiu uma oportunidade que fala assim pô lá você não pensa nadar grandes competições por Portugal e eu falei assim eu como pessoa não tenho família que possa me, me dar essa condição né uhum. familiares que, que tem a nacionalidade falou assim não seria interesse do país em você. Então, eu tive que ficar dois anos sem ter vínculo com o Brasil para a gente entrar com o um processo em Portugal. E graças a Deus saiu no final de 2019 minha nacionalidade. Mas também veio a pandemia logo em seguida, né? Entendi. Então, hoje eu tenho a nacionalidade portuguesa. Aí você eu... perde a cidadania brasileira? Não, é dupla. Eu dupla, tenho dupla cidadania. É, exatamente. Mas hoje, até hoje ainda não tive nenhuma grande competição que eu nadei por Portugal. Então, a curto prazo, isso é um objetivo da minha vida, né? É representar Portugal, uma grande competição. e... Mas você treina aqui. É, minha, minha base toda é em Brasília. Patrocinadores, apoio técnico, preparação física, fisioterapeuta, enfim, tudo é em Brasília. Então, até hoje, quando eu faço algumas matérias, o pessoal fala que é minha ponte aérea, que é Brasília e Lisboa, uhum. né? Então, volta e meia, eu vou para Portugal, vou, compito e volto para continuar Entendi. treinando. Mas você faz algum, alguns camps lá ou só... Então, já fiz alguns, mas não em Portugal. Então, é, o meu clube, a gente fez alguns camps já em Barcelona. Se eu não me engano, foi até no passado que a gente fez. Mas um lugar que eu fui uma vez, já voltei algumas vezes também, foi Tenerife, que é na Ilhas Canárias. Caramba! Que hoje é uma base dos maiores atletas vão é pra para lá, muita gente tá se preparando para Tóquio em Tenerife, que é Por que que Tenerife? O que que tem lá de diferente? Então, é um país assim, na Europa, agora tá no verão, né, mas tem uma época que é muito fria. E Tenerife sempre é a temperatura é muito boa. Então os atletas acabam saindo de, de pai das, das suas cidades que são muito frias e vai para um lugar que tenha um clima menos, um clima melhor para treinar, e lá é um lugar absurdo que você no mesmo lugar se encontra tudo. né? Sua preparação física, piscina, lá tem um tanque que é muito famoso, que é o tanque de filmagem, que você coloca a velocidade da água, do seu tempo da água, e que tem a análise biomecânica do seu lado. Um né? endless então, é... pool, só que a high-tech. É, exatamente, que é uma coisa absurda. Então hoje os atletas que têm condições de ir para lá, o pessoal vai para lá, passa um mês, passa 15 dias. Então, é um camp que você vive somente a natação. Então, a sua, o seu dia a dia é só treinar. Entendi. Então, assim, é, eu conheci através do Foca, que é meu clube em Portugal. E hoje em dia, eu tenho a oportunidade, de, ir uma vez ao ano, lá, fazer um camp. E aí, o Portugal banca tudo? O seu clube banca tudo? É, ou o clube ou alguns patrocinadores, dependendo da competição, né? Uhum. A gente vai lá, eu sou um cara que eu peço mesmo, né, quando eu preciso. Então a gente vai fazer uma vaquinha e vai indo para ter essa oportunidade de estar tá treinando e, e lá a gente só foca na natação. Então assim, a gente foge de tudo, de problemas de tudo e vive só a natação. Então é uma oportunidade que a gente tem aí nessa na carreira, né? Entendi. A gente tava até conversando aqui com o, o Caio Bonfim, a super atleta da Marcha Atlética, tava falando sobre o Brasil tem o futebol e o que tem... quem tá ganhando, né? Uhum. A gente tem dois esportes só. É, e natação, cara, é, deve ser muito difícil essa questão financeira para o atleta, né? Sim. Se ele não tiver um apoio, de repente, da família muito grande, ou então ele não for um super, um super atleta já de altíssimo nível, deve ser complicado você conseguir se manter na natação. Não é um esporte barato, né? não é uma coisa que você calça o tênis e sai para correr. É, eu sempre falo, né? É, eu tive um pai-trocínio e uma mãe-trocínio por muitos anos. É, infelizmente, o esporte no Brasil você só consegue algum apoio, algum patrocínio quando você dá resultado. São poucas empresas que olham um atleta e falam assim: Cara, eu vou te ajudar, vou te apoiar na sua carreira. Né? Eu, graças a Deus, é, tive uma mãe que, que batia mesmo na porta de, de, de empresas, que corria atrás. Então, hoje eu tenho um, um grande patrocínio que eu posso falar: né? Claro, que é claro. A Banco Brice, que é meu patrocinador master que eu já tenho há 20 anos. Então, assim, eles começaram 20 há 20 anos. Eu falo que claro. é a minha segunda família. Então, hoje, qualquer decisão que eu tome na Obrigado, minha... Obrigado, Barco Braz. É, não, exatamente. Então, assim, qualquer decisão que eu tome na minha carreira, a primeira pessoa que eu vou é eles. Eu sinto, graças a Deus, assim, eu tenho acesso ao presidente, vice-presidente, né? Que eu sinto falo assim, cara, tá acontecendo isso. Até quando eu decidi nadar por Portugal, eles foram a primeira, a primeira empresa que eu sentei e falei assim, ó... Oh, é, estou tendo essa oportunidade, é isso. eles falam assim, vai. O importante é a gente quer ver você feliz e a gente está para te ajudar. Então, assim, são empresas grandes que apoiam, hoje em dia apoiam alguns atletas e eles não cobram resultado, aquela pressão de resultado. Eles querem que você aproveite essa, esse nosso momento né, de atleta e que o resultado seja consequência de uma coisa que você é feliz fazendo mas é raro também isso acontecer É, é isso né? que eu falo é muito raro tem muitas empresas hoje que estão comigo através dos resultados que eu já tive da história que eu construí mas graças a Deus eu tenho uma grande empresa que que até quando eu vou lá o pessoal fala assim pô você era aquele cara que vinha cheio de espinha na cara acompanhando com sua mãe novinho então acompanhou minha carreira desde desde novinho mesmo e acreditaram né que eu acho que é o principal que as empresas têm que acreditar e Nossa, com eu isso o atleta até tem um compromisso maior. É né? que eu acho que a gente atleta tem que ter o um compromisso, tem que ter a responsabilidade, né? Do, Encarar de... como uma profissão de é, acordar, é e profissionalizar é mesmo e saber que tem pessoas do seu lado te apoiando que acreditam em você. Então, eu acho que isso é uma grande motivação que as empresas têm que começar a observar nos atletas mais jovens, né? E apoiar mesmo porque acho que é muito válido isso, é o Túlio. Magrão, que também fez um podcast maravilhoso com a gente aqui, ele falou, pô, a empresa que quer te apoiar depois que você ganha a medalha, ele não está te apoiando, ele quer surfar na sua onda. Sim. Que... O apoio é exatamente esse, quer dizer, você, tá, você tem um, um, poucos resultados, né? Você não tem um, são resultados expressivos, mas a pessoa não, vamos lá. empresa senta do seu lado, eu vou te apoiar. Vamos Sim, buscar um grande resultado. Exatamente. Isso, isso é apoio. Isso vamos é um. Vamos caminhar juntos vamos né? caminhar juntos. Eu acho que é caminhar juntos. E a gente tem um grande exemplo disso, que a gente começou até falando sobre o Cielo, que o Cielo, quando ganhou a sua primeira medalha olímpica, ele falou assim, cara, eu ganhei sozinho. Caramba. Não teve nenhuma empresa que teve junto comigo. Então, assim, essa medalha é minha. Entendi. Né? Vou dedicar a minha família. Não, ponto. exatamente. Então, assim, o atleta sabe, o, o, que nem eu falo assim, o pão que o diabo amassou do diário. Muita gente só vê o atleta viajando, o atleta sempre em forma, mas não sabe o sacrifício diário que é ser atleta. Né? a correria que é esse atleta, o sofrimento que é esse atleta, é, a dor que a gente sente diária, o psicológico que a gente tem que estar tá sempre preparado para enfrentar tudo. Então assim, a vida de atleta é muito difícil. Então assim, eu acho que as empresas têm que começar a observar os atletas como uma profissão mesmo, né? Não só como às vezes um passatempo, qualquer coisa assim, né? Que que vai ser, que vai durar pouco tempo. Eu fiz muito esporte na vida. Na vida inteira eu sempre fui inquieto assim, então eu pulava de esporte para esporte. Então eu fiz natação muito tempo, é, fiz ciclismo, depois fiz triatlo, fiz muita coisa. Eu, na minha experiência de vida, para mim a natação é o esporte mais que, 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 que o atleta mais se sacrifica Sim. de todos, de todos. Não, não, não chega perto do triatlo da vida que se, que se sacrifica pra caramba. Não estou dizendo que os outros não se sacrificam. Mas, cara, você acordar de manhã para pular numa piscina. Nem é de manhã, é de madrugada. De né? madrugada, exatamente. Porque acho que quando a gente começa é. a nossa carreira ainda tem escola, tem tudo. E né? a gente tem que pontuar que é o seguinte: a água da piscina de quem nada, forte, não é quentinha, não. Exatamente. Hoje é aquecida. Hoje, eu, hoje, tudo bem, ela é aquecida. Na minha época não tinha isso: você caía na, no gelo, Cai na, na piscina. Eu também já trincando. treinei. Já treinei muita piscina trincando. Hoje, a piscina ela tem que ter uma temperatura, ela tem que ser fresinha, porque depois que você nadou 200, 300, 400 metros, seu corpo começa a esquentar. Então, aquele, aquele primeiro impacto, aqueles primeiros 200, 300, 400 metros, é muito sofrido, cara. A gente sempre fala, né? O, o impacto maior é tirar a roupa e ficar de sunga. É. Já começa aí. Esse processo já é muito difícil. E cair na água, ter aquele choque térmico. É. Aí depois que termina o treino você fala assim, caraca, aí tem o choque térmico também de sair da piscina. Então é todo um processo. Mas é, eu, eu sempre falo assim, eu, eu graças a Deus tô com 34 anos, então até hoje eu sobrevivo do esporte. E eu até falo para muita gente isso. Tô no final da minha carreira, então é muito louco. É, eu tá com 34 anos encerrando minha carreira e falar assim, cara, o que vai ser da minha vida depois disso tudo? Mas por que você que diz que está encerrando a sua carreira? Sabe que já chegou no limite do seu, do seu, o Rafa do, da eu, sua performance? Eu acho... Porque a gente vê atleta aí que já está com quarentão. Não, mas eu falo muito assim, encerrar a carreira quando eu penso muito em ciclo olímpico. Hum. Né? Eu acho que eu não tenho mais o psicológico de enfrentar um ciclo olímpico, quatro anos se dedicando somente nisso. entendi. Tanto que até em Portugal, o, o head coach da minha equipe fala assim, porra Glauber, vamos pensar, ainda tem europeu, tem mundial, tem muita coisa. Você não precisa, precisa ficar pensando em Olimpíadas. Né? Mas assim, é, é que eu estava falando para assim, você, é, existe um, um sacrifício maior ser Olimpíada do não, que ser muito, mundial? Muito, muito, muito. É muito, outra coisa. É outra realidade, é outra realidade. E é que nem eu falo assim, eu acho que eu não sei fazer outra coisa a não ser nadar. Então, às vezes, a, a gente se questiona muito, né? Quando a gente vai amadurecendo, ficando mais velho, é, o que vai ser a nossa vida depois disso tudo, né? É, de ter outras experiências. Hoje em dia, eu, me, eu falo assim, cara, eu não sei o que é acordar, bater um ponto, é hora de almoço, né? Então, é muito louco, né? Eu vou falar que eu não, não tenho vontade ainda de, de fazer nada disso. Uhum. Mas às vezes a gente tem, tem essa curiosidade, né? De, de olhar a vida dos seus amigos, como é que funciona, tudo isso. Às vezes, quando ninguém tá trabalhando, você tá indo para casa dormir. Né? E o pessoal fala, pô, você dorme a tarde toda. Mas fala assim, pô, mas eu treinei a manhã toda, cara. É. Eu até brinco com alguns, eu falo assim. Não, no final cara no da tarde eu vou ter que tá, eu vou voltar para academia, não, eu vou ter que fazer eu, eu, eu um. Eu até brinco, eu falo assim, cara, eu troco um dia, uma rotina minha, por uma, um dia de você sentado numa cadeira, não sei o lá, porque é. assim. É isso que eu tava assim, as, as pessoas não têm noção o que é ser um atleta de alto rendimento. Uhum. É muito sacrifício, é você se abdicar de n coisas na tudo. sua vida, de praticamente tudo, tudo. De tudo praticamente de tudo. tudo que é que é bom. É exatamente. Quase de tudo, tudo que é bom a gente. É, tem... E assim, é, e se você perguntar para os atletas de alto rendimento, a maioria não sente falta. A maioria foi muito feliz no que, no que fez, no que construiu. E eu falo por mim assim, eu fui muito, eu sou muito feliz no que eu construí, o que eu estou em busca ainda então assim eu abdicar de n coisas na minha vida não não, não me faz mal isso entendi né na, então. na, na live com o, Cielo, o ele falava é, ele estava falando com o João, João João Gomes João Gomes nadador de peito exatamente Monstrinho também finalista olímpico é ele ele foi cara a, o atleta ele tem que ser um pouco bem burro assim né você viu o que ele falando assim o que não, o, não. o que é do atleta ele falou assim o QI é do atleta não pode ser muito muito alto não porque se ele parar para pensar, o que, ele, o que ele tem que fazer, ele não vai fazer. Ele tem que simplesmente fazer. <laughs> se você começa. É o que a gente, Eu falei, cara, de uma certa forma é quase isso. não, não mas... tô chamando atleta de burro, pelo amor de Deus, não pensa assim. Mas ele falou, é exatamente, se você começar a pensar demais. Mas acho que é muito pelo sofrimento, não né? é? O sofrimento que a gente tem. É um tem. sofrimento tão grande que você não pode pensar, você tem que fazer e pronto, acabou. É, e o mais engraçado é que hoje em dia eu brinco muito disso. Hum. É quando... Às vezes eu tenho um treino muito difícil. Às vezes quando eu tenho uma preparação muito difícil para fazer. Aí eu até brinco e falo assim... Gente do céu, é porque eu fui escolher essa vida. Tem tantas vidas mais fáceis. Eu falo assim... Pô, eu ainda continuo nessa vida. Sofrendo. Chorando. Saindo com dor. Chegando em casa não conseguindo dormir porque eu tô com dor. Então... É, é melhor ter o QI mais baixo, né? Não <laughs> pensar nisso. Do que como você começa a se questionar. Você fala assim... O porquê? O porquê, né? Então é melhor... É, eu concordo com o João, velho. Tá certíssimo, é. meu. Ele, ele só fez uma, uma brincadeira, não tem nada a ver com o com QI, mas... É, sim, é isso, sim, é, sim. É pra gente não ficar pensando muito, não né? Não ficar pensando muito. É, exatamente. Aquilo é o que você é, quer fazer, falar. É melhor deixar fluir. Deixa fluir. Deixa fluir que, que as coisas vêm, né, velho? A gente tem uma mensagem... Pra você. Aqui sempre Aonde tem aqui? mensagem, aqui, aqui. Tá certo. Ah, Fabão, velho. Olá a todos que estão assistindo o VO2 Sportcast, Olá Michele, Rafael e Glauber. Vim aqui hoje falar desse cara aí, sensacional, um amigo pois, cara, isso, é... que quem conhece conhece. Ah, então, um cara prestativo, um atleta que é referência para muitos nadadores e até de outras modalidades também. E eu gostaria que ele contasse para vocês. É, vivemos muitas histórias legais. Eu gostaria que ele contasse, contasse para vocês a experiência dele com a Pestalose, né, que é um trabalho fantástico que eu admiro muito, e também que ele contasse da convocação dele para o Mundial de 2010, que foi um momento muito delicado da vida dele entre a convocação e a realização do Mundial, onde ele perdeu a pessoa mais importante da vida dele. Ah, não sei se ele vai tocar nesse assunto, mas eu acho interessante ele, ele comentar e mostrar que apesar das dificuldades o cara ainda teve condição de manter o foco e conquistar uma final e uma medalha no revezamento tá grande abraço sucesso para todos aí Fabão Fabão é, é outro cara né, né tá Fabão é um minha, cara espetacular demais cara muito louco é, o Fábio entrou na minha vida é, logo depois que eu eu fui. Eu saí. Eu acho que eu saí de Brasília em 2007, eu não lembro direito. Fui nadar no Pinheiros um ano. E treinava com o Albertinho. Foi a oportunidade que, que eu tive de realizar um dos meus sonhos que eu treinei com o Gustavo Borges. Então, assim, quando eu cheguei lá, o cara nadando na minha raia, conversando. Então, assim, era uma parada muito louca. e Enfim. E quando eu vou quando eu decidi sair de São Paulo, eu tinha duas escolhas. Né, para treinar. Uma dessas escolhas o Pinheiros não aceitava, que era a escolha que eu queria, na verdade, naquela época. Não, não, não aceitava como assim? Não aceitava o técnico que eu queria treinar. Ah, entendi. É aqui de Brasília. E a segunda alternativa que eu tinha era o Fábio. O Fábio estava encerrando a carreira dele como atleta e eu falei assim, cara, por que não? Né? E muita gente na época me questionou porque eu tinha acabado de ser, eu tinha 17 anos. Eu tinha acabado de ser campeão brasileiro absoluto de 50 costas, né? E tinha ganhado qual é o tempo? Só pra gente ficar com eu Acho que foi 26.1. 1 Ixi. Era era hoje em dia é, é fraco, né? Eu acho que não pega nenhuma final A. Ah. Mas era 26.1, o recorde sul-americano era 26.00 e eu nunca consegui bater esse recorde sul-americano. E e eu fiquei com bronze no 50 borboleta nadando a primeira vez. Eu só perdi para o Xuxa, o Fernando Scherer, e o Jader na época. Não sei se você conheceu claro. o Jader, né? Foi, tá foi nadador olímpico em Atenas. E eu falei assim, cara, eu vou treinar com o Fábio. E muita gente me questionou, falou assim, cara, é um cara novo, tá começando a carreira agora, você tá convindo grandes resultados, você vai acabar com sua carreira. E eu sempre fui um cara que todo mundo que faz parte da minha assessoria são pessoas que eu confio demais se uma pessoa chegar a falar Glau, você tem que fazer isso eu vou fazer isso eu não vou questionar não sei se isso é um acerto ou um erro mas para mim sempre foi uma virtude minha de confiar demais nas pessoas que estão junto comigo então eu comecei a treinar com o Fábio e desde então os principais resultados que eu tive da minha carreira foi do lado dele e muita gente questionando então assim o Fábio é um até por grande parte assim, da minha vida eu falo assim... Cara, ele foi um pai na minha vida, né? Um cara que, que me instruiu, um cara que me ensinou muita coisa... Um cara que me colocou em várias direções corretas de pensamento, de atitudes... É... Eu entrei na vida dele, eu era um moleque, né? Então assim, o cara me ajudou a, a ser homem mesmo... Então assim, é, Pô, é um cara foda, assim, é um cara que eu amo demais... Devo muita coisa... Pra ele, e por incrível que pareça, hoje eu assisti a live dele também, a podcast dele com você, e eu mandei para ele uma mensagem. Eu falei assim: Cara, a gente tem muita história para contar. A gente vivenciou muita coisa junto. Então, assim, se fosse para fazer um podcast entre eu e ele, assim, ia ter muita história, os dois juntos. Então, assim, é um cara que. É, não tenho nem palavras, vocês assim, têm agradecer, assim, tudo que ele fez por mim na vida. Né? E sempre eu saía, voltava, saía, voltava. Ele falava assim: Ah, tá bom, Glauber. Vai lá fazer o que você quer fazer. Sem já... mágoa, né, cara? Não, já você já volta. Então, assim, foi um cara que sempre me abraçou muito. Então, assim, eu devo demais a ele. Assim, é, ele é foda. Pestalozzi. Então, a Pestalose entrou na minha vida através da Banco Brás, né A Banco Braz te, te, tem uma área que é chamada Instituto Banco Brás, que Eles acabam apoiando várias ONGs institutos do Brasil todo. Né? E em 2012 começou o projeto da gente reformar uma piscina na Pestalozzi. e com a reforma dessa piscina a gente iria dar hidroginástica natação para as pessoas com deficiência. Né? Então foi uma oportunidade que eu tive de vida, Pestalozzi, é só deficiência mental? É, só deficiência. E, se eu não me engano. Ou é física assim... também? Não, física não. não e só acima mental. de 18 anos, né? Tá. Então, assim, eles vão e passam o dia lá. E foi uma oportunidade de vida que eu tive, que mostrou uma realidade que eu nem imaginava que acontecia. E desde então, desde 2016, é... eu fui padrinho também da CPE, que é para idosos. Então, assim, a minha pegada é, beneficente mudou completamente. Eu até fui padrinho essa semana também da, da campanha do agasalho. Então, foi uma oportunidade. vi, você postou no Instagram. é Exatamente. Foi uma oportunidade que eu tive que, que mostrou que, que, cara, tem muita gente que precisa muito mais que a gente. E a gente vive reclamando de N coisas, coisas pequenas. E quando eu comecei a ver, olhar para o lado, presenciar. E eu comemorei muitas vezes meu aniversário. Eu gostava de comemorar junto com o pessoal da Pestalozzi. E, e era, pô, foram vários momentos marcantes que eu tive lá dentro. E esses aniversários que eu tive o prazer de passar lá também foram muito marcantes. Então, assim, foi uma oportunidade que a que o Instituto Banco Brás me deu, que eu também sou muito grato. E até hoje eu tenho contato com eles. Só é. uma pergunta... Eu não sou de Brasília. O que é Pestalozzi? Desculpa, minha ignorância. <laughs> então, Pestalozzi é uma associação. Na verdade, é uma associação nacional, tem no Brasil todo. No é... Mato Grosso, eu acho que não tem não. Será que não? <laughs> não sei. Depois, é, eu vou procurar é, saber. É legal, porque assim é, é, é nacional e eles acabam é, não é adotando, né? Aceitando pessoas com deficiência mental e dando uma qualidade de vida para eles. Então se assim, eles passam um dia lá, tem a, tem tem aula na horta, tem aula de natação, hidroginástica. Então assim a, a Pestalozzi dá uma qualidade de vida para essas pessoas, Legal. né? Então acaba virando uma família que eles estão dia a dia lá. Eles voltam para casa para dormir, é, chegam de manhã, tomam café, almoça, lancha, tudo tudo nesse ambiente. Então, o assim, trabalho é maravilhoso. É vinho, maravilhoso, vinho. é maravilhoso. E eu falo, quem tiver a oportunidade de conhecer, até o Tibirão, que veio aqui, já também já já fez muita doação para a pestalose. Então, são, são associações que precisam também do, do apoio de todo mundo, né? Nem que seja um pouco, Sim. mas eles precisam, assim, porque todo eles, mundo vivem, fizesse eles um vivem disso. E falando não, não. de 2010. Mundial de 2010. Do, mundial de 2010. É... Se eu me emocionar, não, não... <laughs> vai ser uma coisa natural. É, a gente foi pra uma competição no Rio e. O eu Mundial tava... foi, no, foi no Rio? O Mundial? Não, não. A Seletiva foi no Rio. Tá. Eu tava com índice pro Mundial já. E eu perdi o índice na, na final pro Cielo, do 50 Borboleta. E minha mãe tinha ido comigo assistir essa competição. E minha mãe já tinha diabetes, né? Minha mãe teve diabetes vários anos da vida dela e nunca se cuidou. Enfim. E eu nadei prova, a prova a final do 50 borboleta, perdi a vaga e para mim na minha cabeça eu já já tava fora. E voltei para o aeroporto, encontrei com minha mãe. Quando eu encontrei com minha mãe no aeroporto, sabe uma pessoa que você olha e não reconhece? Eu não reconhecia minha mãe. Então eu falei para eu falei assim, cara, mãe, eu não embarco com você desse jeito. A gente vai direto para o hospital e a gente foi pro hospital e assim que a gente chegou no hospital ela já foi já foi direto internada para UTI é, enfim fazer hemodiálise e eu, a parada toda uhum. né de, de um diabético que não se cuida e foi um processo bem complicado porque logo em seguida o Cielo tinha desistido da prova e eu fui convocado né na doí o Nicolas e e eu fiquei no embate assim que minha mãe sempre foi a, a minha base eu sempre minha vida sempre girou em torno dela todas as minhas decisões até quando eu tive a oportunidade de estudar nos Estados Unidos eu cheguei a assinar contrato com a universidade com tudo e eu desisti de ir por conta dela né porque eu tinha visto um atleta da seleção brasileira é, não conseguir enterrar a mãe porque estava nos Estados Unidos então como eu sabia da da, da vida que eu me tinha, eu tinha muito medo disso acontecer comigo. E eu jamais irei me desculpar por conta disso. E, e eu fiquei, se eu não me engano, acho que foi quase dois meses no Rio, com a minha mãe. Então eu ficava entre treinos, UTI, treino UTI, sozinho. Nisso tudo, né? E o Fábio me deu uma força gigante, me deixou no apartamento que eles têm no Rio de Janeiro, enfim. E isso quando chegou outubro no dia 9 de outubro meu pai foi para o rio de janeiro visitar minha mãe que fazia sei lá um mês e meio dois meses que eles não, não viam minha mãe e minha minha irmã chegava no dia no mesmo dia para visitar minha mãe e no dia 11 era meu aniversário então eu falei assim cara vamos fazer o seguinte é, minha irmã chega eu passo meu aniversário com a, com a minha irmã e, e e minha mãe né volto para brasília organizo minha vida e volto para o Rio de Janeiro para continuar com ela no que precisar. A minha irmã chegou, né? Meu pai visitou minha mãe, eles conversavam tanto que é, a última coisa que eu falei para mim eu falei assim: ah, amanhã é meu aniversário e eu tenho uma surpresa para você. Que ela sonhava com minha irmã entrando pela porta do hospital. Tenho uma surpresa para você e quando eu chegar eu quero ver você cantando parabéns. Ok. Aí minha irmã chegou, a gente ficou junto tal. Quando a gente chegou no hospital no dia seguinte, que, como ela tava no UTI, era uma hora, uma hora de visita só, né? Quando a gente chegou, é, o médico já chamou a família toda, falou assim: ah, a gente precisa falar com vocês. Nessa hora eu já, já pensei, falei assim, cara, alguma coisa boa não é. Então. E era meu aniversário, né? E falou falou senhora assim, a mãe de vocês não ficou muito bem durante a noite ela teve que ser entubada sedada aí nessa hora minha irmã né ficou muito mal eu falei assim cara infelizmente eu não consigo visitar minha mãe não consigo mesmo prefiro ficar aqui é, quero ter a imagem dela é, boa como eu vi e quando ela melhorar eu vou e visitá-la e faltando uns 10 minutos para o final da visita eu falei assim cara eu acho que eu preciso ver minha mãe é meu dia, não tem como eu deixar de ver minha mãe. Aí quando eu cheguei na, na, na UTI, é, minha irmã estava segurando a mão da minha mãe, eu segurei a outra, quando eu segurei a outra, tipo... Minha mãe faleceu. Caramba. É. Então, assim, é, foi uma história bem marcante na minha vida. É, Perder minha mãe no dia do meu aniversário, acho que poucas pessoas sabem disso. E... É, não me sinto uma pessoa tipo ah tadinho nada disso acho que uma coisa que eu sempre levei para a vida toda e eu falava isso para minha mãe é nada na vida é por acaso né eu até brinquei por muitos anos falei assim cara acho que ela ela foi no dia que ela foi mais feliz na vida foi o dia que ela me teve eu até brinco muito disso então é, em logo em seguida eu tinha o mundial quanto tempo depois é, foram algumas semanas depois era o mundial já Caramba. Não, outubro. O mundial foi em dezembro, ah. meses depois. Tá três meses. É, eu acho que foi isso. Eu não lembro direito quando foi o mundial. Então assim foi, foi um processo meio sinistro assim na não, na minha cabeça, né? Porque a mãe da minha filha estava grávida, né? E ninguém da minha família sabia, só eu sabia. Então assim, passava muita coisa pra minha cabeça, eu tinha muito medo de contar para minha mãe e isso ser um baque para ela e prejudicar muito a saúde dela. E ao mesmo tempo eu ficava assim, cara, é muito louco, minha mãe tá no TI, se eu não contar, como vai ser tal. Acabou que eu não contei, mas no fundo eu sempre achei que ela sabia disso, que ia acontecer isso, né? Que ela, que ela seria avó. E tanto que eu fui contar pro meu pai depois que minha mãe faleceu, enfim mas foi um processo de bem doloroso, mas que me fortaleceu muito, né? Em, em muitas coisas na minha vida. Mas é, é faz o que 11 anos já isso e eu sinto falta dela absurdamente. Quando chega uma semana antes do meu aniversário parece que que foi ontem, parece que é o processo que eu, que, eu, que eu passo com ela que é muito doido assim então até quando as pessoas falam assim cara se você tiver um desejo na vida eu falo assim cara eu queria 30 segundos com ela não precisava nada além disso né porque assim ela faz uma falta absurda na minha vida como é que você encarou isso cara como é que você assim como é... De onde é que você tirou força para treinar Rafa e você falar... foi para o mundial não então eu fui para o mundial foi meu primeiro mundial e é... A primeira prova que eu nadei foi 50 borboleta. Eu lembro que eu nadei os 50 borboleta, classifiquei com o segundo tempo para semifinal. Então, assim... Caramba! Foi umas paradas que foram acontecendo que eu falava assim, cara, como assim? Né? Aí... Classi... É algo muito espiritual, não tem jeito, é, né? classifiquei com o segundo tempo. Eu falava assim, mano, meu primeiro mundial, como é que eu classifico o segundo tempo? Aí eu classifiquei para final com oitavo tempo, né? Aí eu fiquei em oitavo... E o Nicolas ficou em segundo, se eu não me engano. Mas, assim, pô, era meu primeiro mundial. Claro. É, eu não tava me cobrando, tava me tava só querendo me divertir, pô, tava em Dubai, novinho, tava com duas pessoas que eu gosto muito, que é o Paulo, que hoje mora na Austrália, e o Fábio, que eu falei assim, cara, são duas pessoas que eu falo assim, foi a construção junto e a gente tava junto nesse momento. E eu acabei ficando, a gente acabou ficando com bronze no revezamento, né? Que é o eliminatória... eliminatória. E, e o Brasil ficou com bronze, então automaticamente os nadadores que nadam eliminatório ganham medalha também. O Fábio falou isso, que você deve ter um carinho muito grande por essa medalha, porque é... foi, um, foi um, uma superação que... O oh, Rafa, vou te falar que é a única medalha que eu guardo na gaveta do, do lado da minha cama. A única medalha. Na caixinha, né? Na caixinha. É a medalha mais importante, e muitas vezes, assim, quando eu tenho várias dúvidas na minha carreira, eu olho para ela como uma superação, assim, tipo... É uma maturidade que eu tive no esporte que me mostrou o quanto aquilo que eu faço até hoje vale muito a pena tanto que muita gente fala de idade fala de, de n coisas assim e isso para mim é, é muito pouco sabe porque assim a história que eu Glauber, é construir é, para mim é tipo é o que mais vale né e também teve em 2012 né que eu, que eu perdi meu pai dois anos depois meu deus do céu. é dois anos depois então, assim, é, eu falo que muito, pouca gente me conhece. Pouca gente conhece o Glauber mesmo. E eu sou um cara que eu conheço muita gente. Eu conheço muita gente. Mas eu tenho poucos amigos. Né? E meus Normalmente amigos... Normalmente é assim, né? Não, amigo, e, assim, amigo. os meus amigos são as pessoas que... Eu faço questão de estar na minha casa. Eu tenho amigos que têm a chave da minha casa. Então são pessoas que acompanham tudo, sabe quando eu tô bem quando eu tô mal é, quando acontece uma coisa muito grande na minha vida eu faço questão de são as primeiras pessoas que eu conto né então a gente sabe que são as pessoas que, que torcem mesmo pela gente e a gente sabe quem é aquele amigo da balada, quem é aquele amigo que, que vai ligar para pedir alguma coisa, aquele amigo que enfim que, mas... até, que é até meio chato, mas é um chato que o cara ele gosta muito tanto de você que ele chega a ser chato é, exatamente. Né? A gente tem uns amigos então, assim também. São, são pessoas assim que, que conhecem realmente a nossa história. Que sabem, que olham e falam assim: cara, o, o, o Glauber é isso. Até tá me acompanhando aqui a Manu. Porra, a Manu é, é. Eu até brinco assim: ela é meu braço direito e esquerdo. É. É uma pessoa que, que tá comigo, sei lá. A gente é amigo há 20 anos, mais de 20 anos, né? Então, assim, todos esses processos da minha vida, a Manu tava junto né e é, e é muito louco às vezes ela olha para mim e fala assim caraca era para você ter seguido qualquer caminho errado por tudo que você passou e você decidiu se superar e continuar construindo a sua história né e, e, e você e você acha que você fez isso por quê o que, que te levou a continuar no caminho correto o Rafa acho que foi muito da minha criação uhum. Então, eu sempre vi meu pai... Era um cara que chegava em casa... 10 horas da noite, 11 horas da noite... 3 e meia da manhã ele estava de pé... É, eu nunca vi meu pai ficar doente... Nunca vi meu pai ficar doente... Tanto que quando meu pai ficou doente... Realmente ele, ele faleceu... Então, assim... É, a inspiração de vida que eu tive foram meus pais... Independente de qualquer coisa... Da relação de homem e mulher... É, de a superação, o trabalho... De, Conquistar as coisas, adquirir as coisas, foram eles. Então, assim, graças a Deus eu tive uma base familiar que que não fez eu para qualquer tipo de caminho errado. Entendi. Vamos para o chat, temos uma perguntinha no chat. É o Fábio. Fábio, Fabão. Falou assim: sei de um recorde que o Glauber não bateu. O meu de 200 metros. Ah. Até arrumou um problema com o técnico da época, eu <laughs> Cara, Caraca, o Fabão tá querendo. Eu tô, tenta, é? eu tô tentando não falar nesse assunto e ele, tá, ele continua. É, realmente. É, eu tive um técnico que todo ano ele perguntava assim: qual é o seu objetivo? Ah. Então, assim, para ele o objetivo era assim: ah, quero ser campeão brasileiro, quero pegar um sul-americano, quero, sei lá, bater o um recorde mundial. Aí eu cheguei no início do ano. Qual é o seu objetivo? Eu falei assim, ah, eu quero bater o recorde brasileiro de 200 metros. <laughs> brasileiro. <laughs> é, exatamente. Meu irmão, como assim? O cara ficou indignado. Ficou assim, pô, tá de sacanagem com a minha cara, não sei o que, que lá, palhaçada. me esculhambou. Mas esse era o meu objetivo que eu não consegui bater. Tá aí, Fabão. <laughs> exatamente. Não consegui bater esse recorde dele de 200 medley. É mesmo? É. Mas ele é um esporro bonito. Você lá falando que você tem muita história. Fala uma história legal que você lembra com o Fabão aí. O Fabão até, eu acho que você, você que falou né, da, da roupa que rasgou. Isso. Na verdade, ele que contou, ele né? Ele que contou, né? Foi Você tava foi... igual o Hulk rasgando a roupa cê. É, foi num brasileiro. Rasgou na bunda meu traje, velho. É, foi num brasileiro no Pinheiros. Foi a época que eu comecei a, a arriscar nadar sem borboleta. Né? Vamos, vamos arriscar, vamos tentar o sem borboleta. O borboleta que vai te colocar em, em outras competições que o 50 estilo não coloca. Então vamos. E aquela época a gente usava a roupa completa, né? E. Era uma que era o traje. Você gostava do Speedo e tinha uma Jacket. Não, na verdade, não era sempre, um negócio na verdade como é que é na, a história? Na verdade, aí. Eu sempre Vamos fui... ver se o Fábio começou a inventar demais. Não, na verdade, porque eu sempre fui do contra. Ah. Então o Fabão falava assim: Porra, Glauber, eu acho que você tem que usar essa roupa. Eu falava assim, não, vou usar a outra. Aí sempre falava assim: ele falou assim: cara, você deixou de ir pra. Não sei se foi pra um ou dois mundiais, porque eu não usei a roupa certa. E nessa época a roupa certa fazia toda a diferença. É, era então, tudo. Então, assim, se era uma roupa, era uma roupa que o físico não importava tanto. Então, assim era uma época que os atletas eram um pouco mais fortes porque a roupa deixava você mais mais no nível da água, uhum. né? Ou coisa que a bermuda hoje uhum. deixa, flutuabilidade maior, é exatamente. A flutuação mais era muito maior. Então, eu na dessa eu fui nadar essa competição e quando eu agachei no bloco, rasgou na bunda. E eu falei assim, caralho, meu irmão, não tinha como fazer nada, né, velho? Simbora. Só sei que eu nadei, quando eu cheguei, só pedi a toalha, né? Lógico que o árbitro deve ter, né? pelo, amor uhum. de Deus, deve ter falar, pelo amor de Deus, deve ter pelo amor de Deus, eu vou conseguir dormir essa noite. Enfim, é, fui correndo pro banheiro. Quando o Fábio entrou no banheiro, eu já tava rasgando a roupa assim. Eu falei assim, porra, minha roupa rasgou, não sei que lá, xingando, muito puto. E era ele e o Paulo na época. Então, assim, foi, foi uma história marcante, assim, que, que foi engraçada. Essa história aí da roupa foi inusitada, na verdade, né? Que a gente nunca espera. E é uma, não é roupa barata, né? Uhum. Então, assim, você colocar a roupa, demorar horas para colocar a roupa, e você subir em cima do bloco e ela rasgar antes da prova, é complicado. Não, estragou a tua prova, acabou, né? É, exatamente. Não, não, não tem ninguém, nem o um campeão nem o Felps, ia, ia conseguir é... se concentrar pra Mas nadar um é, foi... rasgo na bunda. Essa aí foi uma história marcante, entrou e o Fabão. Mas assim, a gente tem muita história, muita história bacana, assim. Tem a medalha do Mundial, tem diversas vezes que eu fui campeão brasileiro de 50 costas, de 50 borboleta de 100 borboleta junto com o Fábio. Então. A gente construiu uma história profissional muito, muito foda, muito massa. E além disso, eu acho que o mais importante disso tudo é, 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 é a amizade mesmo que a gente construiu, né? Então assim, volta e meia e eu sinto muito falta do Fábio, né? Então volta e meia, do nada eu mando mensagem para ele, pô, tô com saudade de você, como é que estão as coisas, a família. Então assim, é um cara essencial na minha vida assim, pro resto dela. De bola. Você acha que hoje o, a, a... eu estou rasgando muito cedo o fabinho né ah, mas, <laughs> mas, mas ele, ele, ele é demais cara eu gosto dele para caramba também é, hoje você acha que o atleta é, ele precisa ele precisa entender um pouco mais da parte é, comercial principalmente no Brasil como é que você vê hoje assim hoje que você já tem uma maturidade para entender o, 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 a parte é, é, fora d'água. Para um atleta ter exatamente todo esse, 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 todos esses recursos à disposição, para ter o dinheiro, para ter essa, essa, é, todo esse conhecimento a seu favor, continuar motivado. Hoje, o que você diria para um atleta que está começando aí, um garoto, um garoto de 15, 13 anos, que está nadando já, já começou a nadar forte? O que, que você acha que ele. Hoje dia eu nado na Aquanai, né, com o Antônio Henrique, meu Sim. treinador atual. E é uma coisa que eu observo, assim, tem muita gente nova lá. E eu falo assim: os atletas hoje estão muito Nutella, né? O que, que os é? Os atletas não gostam de sentir dor. Os atletas reclamam muito. Então, é, eram coisas que, na minha época, na minha base, né, a minha base foi com o Globo. Né? Então, a gente, a gente sempre treinou muito, né? era pancada dentro fora d'água então assim a minha base como atleta sempre foi essa então hoje eu vejo assim qualquer situação os atletas uma lesão o atleta não quer treinar Ou preparação física poucos atletas levam a sério isso né então assim é, eu acho que a base tem que tem que melhorar muito é, e os atletas tem que ter essa maturidade de saber de fazer a escolha certa, na verdade. Saber se quer ser atleta ou não. Né? Porque assim, muitos levam na brincadeira. Então assim, ser atleta é muito além do que você só ir para a piscina nadar. E lá cumprir a sua metragem. É, é o dia a dia. Você acordar, comer bem, dormir bem, fazer a preparação física boa. E o principal de tudo é constru construir um psicológico muito bom. né? Então eu acho que hoje, para essa galera mais jovem, o que falta é, é muito isso o né? a a pessoal reclama muito, tem um treino forte reclama, é, sempre dá uma desculpa para não treinar eu até brinco, eu falo assim, cara, eu hoje Glauber, já construí a minha história já construí o que eu tinha que construir lógico que eu quero muita coisa ainda mas hoje assim, um esporte para mim é, além de ser lógico é uma profissão, mas assim é, é algo que que não deixa de ser uma diversão também, né? eu falo assim, eu tenho, graças a Deus eu consigo ser feliz na profissão que eu gosto... Né? Então... Eu acho que a... a criançada hoje em dia... Tem que levar mais a sério... O, o, o... esporte... E se quiser isso como carreira mesmo... Aí levar muito mais a sério, né? E a parte comercial é... É... é correr atrás... É, eu sempre fui um cara... Até hoje eu sou assim... Hoje com a mídia social... Você tem e que Rafa... ter um trabalho... Forte em cima disso, não? Não, exatamente... Eu sempre, eu sempre fui um cara... Eu aprendi isso com a minha mãe... Né? Não foi à toa que a Bancobras veio desse jeito. Eu sempre fui um cara de. Eu nunca tive vergonha de pedir. E eu falo isso para diversos amigos meus. Não tenha vergonha de pedir. Ah, eu tenho vergonha, não sei o que lá. O falo... um não a gente já tem. Né? Hoje você pode receber um não de uma empresa. Amanhã essa mesma empresa pode procurar. né? E isso já aconteceu muito comigo. Hoje, graças a Deus, é... parte da minha renda vem do Instagram. Né? É, eu particularmente também já trabalhei com grandes marcas por conta do Instagram e, e são coisas assim que a gente vai estudando, vai entendendo e vai adquirindo até a maturidade mesmo né, de rede social de tudo e saber como ela funciona né? eu falo isso muito para amigos atletas também, de renome que falam assim, porra como você hoje tem diversos parceiros por conta do Instagram eu falo assim cara, é saber fazer a coisa certa Nayara, é. né? Nayara veio aqui e falou isso. Não adianta você ser o melhor do mundo se você não vende. Não, e eu falo isso não muito, é? eu falo isso muito para Nayara. Eu falo assim, eu tenho diversos amigos que eu falo assim, cara, você tem um perfil comercial muito bom. Mas se você não souber vender o seu perfil, você nunca vai, vai adquirir nada. Né? Então, assim, você tem que ser o desejo das marcas. Você tem que vender o que a marca quer. E lógico, se identificar com ela. Eu falo assim, hoje todos os meus parceiros, todos os meus patrocinadores são coisas que eu. E nesse ponto não adianta ser falso, né? Não, e eu falo assim, são coisas que eu uso no meu dia a dia, eu consumo no meu dia a dia. É... Então, assim, eu não consigo. Tem, tem marcas que chegam até a mim que fala assim, ah, Glauber, eu falo assim, cara, eu não, eu não vou fazer porque não tem nada a ver comigo. Então, assim, eu acho muito muito complicado você passar para o seu público uma imagem que a pessoa vai olhar e falar assim, caralho, esse o cara tá ganhando dinheiro com isso. O cara tá apostando só por causa do dinheiro. Então, assim, esse nunca foi meu perfil. Né? E, e é diferente e... quando você usa e gosta, fala, você bate no peito e fala, cara, pode comprar, que eu garanto, porque eu, eu uso Não, e é bom. E, é e diferente já vou né? te falar assim, hoje eu tenho alguns parceiros que eu, eu, Glauber, mandei mensagem. Né? Hoje eu tenho uma agência que cuida de mim, né? Ah, a, é? A agência, como é que é? A agência menta, ah, né? Como é que a, funciona Então, isso? assim, eles, eles cuidam da minha carreira praticamente toda. Então, assim, hoje, quando as marcas chegam até a mim, é eles que, que fazem meio de campo todo eles que, que fecham tudo, né? Como vai funcionar? Então assim, graças a Deus, são coisas que, que eu construí e hoje eu estou colhendo, né? Então hoje eu não tenho mais dor de cabeça de ficar indo para reunião, de ficar. Meu objetivo, meu compromisso é ir treinar e, né? E fazer o que a marca está pedindo. Esse background, por exemplo, da, do, do pessoal mais novo, você acha que já já deveria procurar empresas como essa? Sim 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 é, é isso é, é, eu acho que é nesse ponto, nesse ponto que eu queria chegar assim é, exatamente. Queria a eu sua falo visão assim, eu falo assim eu acho que é, as pessoas têm que saber como o mercado está caminhando e o mercado está ficando cada vez mais profissional então assim a coisa não é mais amadora a gente pode ó, o Instagram de sei lá de dois anos para cá mudou muito hoje o perfil das pessoas estão cada vez mais profissional né você vai pegar atletas celebridades as pessoas investem em Instagram. Né? Você não consegue olhar. Algumas pessoas não colocam mais uma foto de um celular. É tudo foto profissional. Então, assim, é, as pessoas têm que acompanhar o mercado e ver como a, a coisa está funcionando. Até porque, assim, a maioria das empresas não gastam mais dinheiro com publicidade em revista, publicidade em televisão. Pelo contrário. As pessoas querem ver o seu dia a dia, querem ver como é que funciona, acompanhar o que você come, o que você faz, o que você veste, o que você calça. Então, assim, esse é o desejo das pessoas no, no Instagram, né? Que é a maior rede social hoje, é a maior rede social e de, de, de marketing mesmo, né? Então, se a pessoa souber trabalhar e profissionalizar isso, não tem como dar errado. Uhum. E foi uma coisa que eu falei muito pra Nayara já, né? E, Quer mas dizer, eu falo mas pra também adver... tem, Mas também tem que ser atleta, atleta, né? Ou você acha que não? Eu acho que a pessoa. Pode ser, pode ser um atleta mais ou menos sendo profissional ou ainda que Eu falo dinheiro. assim: as maiores inspirações que eu tenho no Instagram são atletas amadores, não são atletas profissionais. São atletas que, que acordam de manhã cedo, vão. São até dois, três atletas, por, por sinal. Acordam às cinco horas da manhã, vão correr, aí voltam, vão trabalhar. Eu falo assim, caralho. Olha o que as pessoas fazem no dia a dia e às vezes eu reclamo de ir para a piscina fazer um treino porque eu estou cansado então assim é... eu me inspiro em pessoas que que, que fazem postam sua... conteúdos reais é, não e fazem da sua vida uma superação entende sabe tipo não consegue não fica lamentando as coisas e, e é isso que sempre me inspirou porque assim eu sou desse jeito eu não consigo ficar lamentando as coisas que acontecem na minha vida então assim eu já tive muitos episódios ruins na minha vida que eu praticamente esqueci né se não tivesse sido tão marcantes né, como uhum. algumas perdas que eu tive. Mas são coisas que já aconteceram que eu levei como lição, amadureci aquilo e ok. Segue a vida. É, não é esquecer. A gente coloca num ponto que não machuca mais a gente, né? É, exatamente. Ele fica é, guardado é, é, é ali e fala é... assim, eu sei, isso foi ruim, mas isso não me machuca mais ao ponto de, de, é, de amadu... me prejudicar. É, exatamente. É amadurecer aquele momento e seguir em frente, porque a vida não para. Infelizmente, a vida não para. Porque eu acho que se a vida parasse, a gente ia parar em vários momentos para... Né, falar assim, pô, vamos tentar entender isso. Mas, infelizmente, é, é que nem a gente fala, é tudo contra o relógio. A nossa vida sempre vai ser contra o relógio. É verdade. Temos mais um, um chat. A Nayara pediu para avisar que ela está aqui. Ah. E o Thiago Tiveron mandou um salve também. Dizendo que a lenda da natação brasileira, ele tem feliz, é feliz em chamá-lo de amigo. Ah, que legal. Tiveron é a assim. não Esses são duas pessoas também que eu admiro demais. É, sou, sou, acho que há 10 dias atrás, por aí, eu, a gente estava fazendo uma campanha junto, eu e o Tiverão. A gente estava fazendo a campanha para a e, e do nada, ele virou assim para mim e falou assim, ah, Glaba, filma aí. E eu pensei que ele estivesse querendo filmar as fotos dele, né? Uhum. De repente, o cara tirou o anel... É, eu vi no Instagram. Ele pede a Raquel em casamento, eu falei Você assim. Você fez cara, até um vídeo, olha o que, que aconteceu. Não, na verdade, Você eu, falei assustado. Assim, não eu olhei e falei assim, velho, não tô entendendo, é nada. Eu crente <laughs> que era para filmar e de repente o cara ajoelha. Eu falo assim, cara, que momento, que momento, que momento. Ele é um cara fenomenal, é um, um cara que tem um coração absurdo. Eu acho que quem não tem um prazer de conhecer o Tiverão tem que ter o um prazer de conhecer ele, tem que passar pelo menos cinco minutos. Essa pessoa que vai ver a energia que esse cara tem. É um cara sem maldade, é um cara que sempre ajuda o próximo, sempre tá ali pra, pra falar palavras boas e motivar todo mundo. É um cara que motiva todos os amigos e, e é isso. É um cara Não, não é ficou nada. ficou meu amigão de um dia pro outro. <laughs> Ele, Ele acabou de mandar uma pergunta aqui. Pergunta ah. pro Galber: Ser bonita atrapalha ser atleta? Ah. <laughs> não, pelo contrário, né? <laughs> Ultimamente está ajudando um pouquinho. <risos> <risos> Figuraço. Temos outro, outra mensagem ah, para você. Isso, a galera é uma figura. O <laughs> Tiverão é, é demais. Abração, Tiverão. Olha aí. Que isso, ela até se maquiou, né? foi foi Glauber. é? Então, o Glauber é uma daquelas pessoas que você agradece todos os dias por ter na sua vida. É, eu, particularmente, em um momento muito difícil para mim, ele foi uma das poucas pessoas que se aproximou, segurou minha mão e falou: Cara, eu tô contigo. E até então, é, desde então, ele nunca mais soltou minha mão. E de lá pra cá a gente virou só cada vez mais amigos. Ele é um grande irmãozão meu. Se eu preciso de qualquer coisa, se tem qualquer problema na minha vida, para ele que eu ligo. É com ele que eu conto. E espero que ele saiba que é recíproco também, que ele pode sempre contar comigo quando ele precisar. E amiga, eu queria te perguntar se algum dia na sua vida você teve alguém que fez por você o que você fez por mim, segurou na sua mão, te empurrou para frente, te enfim, te, te ajudou a reagir nos momentos que você esteve na pior. Tá? Me conta aí. Um beijão, te amo, te admiro muito. Um beijão, Rafa. Aê, Nayara. Que legal, Nayara. Eu conheço a Nayara há muitos anos, né? Acompanhei a carreira dela. A gente não era muito próximo, a gente se aproximou de uns dois anos para cá, mas se aproximou muito. Né? Eu até brinco com ela, e falo assim, cara, Nayara, você me dá mais trabalho do que minha filha de 10 anos. Por quê? Porque a Nayara me dá muito trabalho, pô. pelo amor de Deus, ela me dá, mu ela me dá muito trabalho. É. Mas é uma pessoa que eu gosto demais, ela não tem noção da pessoa que ela é. E eu falo isso para ela todos os dias. fala assim, Nayara, pelo amor de Deus, cara, vai na frente do espelho, se olhe. Olha a mulher que você é, olha a atleta que você é. Então ela passou por vários momentos difíceis na vida dela, que eu acho também só desrespeito a ela e eu tava ali para apoiá-la né para motivar, para não deixar ela ficar pior do que ela tava. e eu acho que foi isso que aproximou a gente porque assim eu particularmente sou um cara assim eu, é isso é uma é, é meu e eu sou assim com todos os meus amigos né? Então, Nayara foi uma pessoa que entrou na minha vida para me mostrar é, o sentido mesmo de aqueles de, de questionamentos que eu também tinha. Então, hoje eu converso com ela e falo assim, ah, o que eu estou falando para você serve para mim também. É, ontem eu, eu liguei para ela e, se eu não me engano, a gente até ficou quase uma hora no telefone é, se questionando de várias coisas da nossa vida, da nossa carreira. Então. É uma pessoa que. Ela veio é, aqui e contou, assim, que ela, pô, ela voltou com, do, do Pan-Americano, se não me engano. Com. Né, com. Do, de do Atlum. Uh -huh. E ela falou, cara, eu achei que ia, ia cair um monte de patrocínio no meu colo. E ela contou, ela, ela se sentiu bem desmotivada, assim, né? Porque você luta tanto, cara, é tão difícil. Né? Você falou, É tão difícil. Eu fui atleta amador a vida inteira e já era difícil? Já, já não era fácil. E, e você. Depois de você chegar num nível tão alto. É, e ainda tem que ficar batendo na porta das pessoas para pedir alguma coisa mas o Rafa eu falo que isso é muito da nossa cultura também infelizmente o Brasil é desse jeito uhum. e a gente tem que se acostumar com isso sabe é, é que não fala assim a gente tem que correr atrás eu sempre fui um cara que corria atrás e eu falo isso para ela eu falo assim é, não você não pode ter vergonha se eu não, não só para ela eu até falo muito com o pessoal que treinou comigo na preparação física o pessoal fala assim, ah, pô, já cansei de procurar, eu já não sei o que. Ela fala assim, cara, mas esse que é o grande problema: que você bate em uma, duas, três empresas, recebe e não, você desiste. Sabe? Você pode bater em 20 empresas, veja, a vigésima primeira vai te aceitar. E você não bateu nela. Então, assim, eu acho que a gente é. Atleta é feito de superação. Superação diária. Então, assim, eu acho que a gente não pode desistir por pouco. Porque para mim isso é muito pouco. Sabe? Eu acho que tem que correr atrás mesmo. Tem que pedir, não pode ter vergonha. E seguir em frente. E a Naya é uma pessoa que que, que às vezes testa minha paciência. <risos> <risos> ela deve estar tá rindo aí agora, né? Ela testa a minha paciência, mas é, é uma pessoa que... Eu falo para ela, você pode sempre contar comigo. Eu vou sempre, sempre estar do lado dela. É, dando os conselhos que eu praticamente, para mim, eu acho correto. Muitas coisas eu falo para ela, eu falo assim, cara pode não funcionar para você, mas isso para mim é o certo, né? E se eu puder te ajudar, te segurar a sua mão nos momentos mais difíceis, eu vou estar do seu lado, né? E eu fico muito feliz de, de saber que que é recíproco, né? Que eu também não tinha dúvida nenhuma que seria. Ela perguntou se você teve alguém que então que fez isso com você, o que você fez com ela? Sim, sim. Tanto de é... apoio que você. É, eu tive algumas pessoas, né? O Fábio foi uma dessas pessoas. É, a Manu que está aqui foi uma dessas pessoas tenho o Rafael que é um grande amigo meu é, foi outra pessoa também hoje eu tenho uma pessoa que é essencial na minha vida que é a Andressa que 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 é uma das donas da Menta que me ajuda bastante então graças a Deus eu tenho poucos mas bons amigos que realmente conhece quem é o Glauber sabe todos os pontos fracos. Né? Eu sou um cara que que eu saio de casa parece que eu visto uma armadura para enfrentar a vida, mas quando eu chego dentro de casa é onde eu desmonto, deito no colo da mano às vezes choro para caralho. Então assim são as pessoas que realmente sabe conhecem os pontos fracos que a maioria das pessoas não sabe e nunca vão saber na verdade. São as pessoas que realmente me acompanham, que torcem por mim, que eu sei que torcem por mim. De coração, né? De coração. E, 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 e chora junto comigo na, nos momentos ruins, nos momentos bons. É, essa semana mesmo aconteceu uma coisa muito grande na minha vida, que em breve todo mundo vai saber. Opa! É, que eu, a gente viu. Eu vim, eu vim contando pra Manu, eu recebi o briefing de, de, de uma coisa que vai acontecer, de uma campanha muito grande que vai acontecer. Eu olhava pro lado e tipo, ela tava chorando emocionada, sabe? Então, assim, é muito louco, porque assim, é um sonho não só meu e eu falo assim hoje a minha família são meus amigos né são as pessoas que eu escolhi para fazer parte da minha vida do meu dia a dia é, das vitórias das derrotas enfim então são essas pessoas que realmente eu vou levar para a vida e, e que são essenciais só rotina hoje como é que é então é a rotina normal de um atleta a gente acorda cedo eu tenho eu dobro duas vezes na semana 5 horas da manhã é normalmente é terça e sexta Aí ah, segunda, quarta e sexta eu faço preparação física na Invictus com a Samara, às 10 horas da manhã. E de é, segunda Essa preparação como é que é? Então, uma preparação Peso. é muito específico. Muita gente acha que é CrossFit quando eu posto, né? Mas na verdade é longe de CrossFit. Até se a Samara tiver assistindo, ela fica indignada quando falar é. É CrossFit, não é. A gente só faz num box de CrossFit. Mas é um trabalho muito específico e a Samara foi atleta há muitos anos também, foi da Seleção Brasileira de Judô. Hoje ela é responsável pela preparação física da seleção todinha. Então assim, é uma pessoa sensacional, montou o primeiro laboratório atlético da cidade. Então assim, ela faz análise física de, na maioria dos atletas. Pô, como é que é isso? Explica aí. Então, a gente faz análise de saltito, de força, de potência, tudo com ela. Né? Então, com, com, com a base de dados que ela tem, a gente vai tentando evoluir durante os treinos. Para todos os esportes? De todos os esportes. Então, assim, hoje, a, os principais atletas da cidade estão com ela. Né? Treinam com ela, de todos. Gordinho os... também, aceita? É, lá? a gente até, até brinca. Assim, eu estou um pouco acima do peso. Tem até um amigo nosso, o Rafa, também... Não do... que eu seja gordo, não, porque eu sou não. muito magro. não Pois é, e tem o Rafa, que é do Remo também, a gente brinca que todo sábado só treinei eu e ele. Porque a gente fala que é o treino dos gordinhos. <laughs> ah, tá. <laughs> a gente vai ser assim, o treino dos gordinhos. Cheguei eu e ele lá para fazer os exercícios, né? Fazer a parte mais aeróbica. E de segunda a sexta, às duas e meia da tarde, eu caio na água de novo, que é o principal treino. E sábado... É, a gente treina às 8 horas da manhã. Mas aí também entra o pilates, entra psicólogo, fisioterapia. É uma rotina normal de um atleta de alto rendimento. E o seu recovery rendimento. Que, que você, como é que você faz? Então, uma vez na Treinos. semana... Ah, o recovery de piscina? É, de da... treino mesmo. Você, você, você faz algum trabalho depois de um treino forte? Ou você simplesmente vai para casa, descansa, dorme? Então, hoje em dia eu prefiro ir para casa. Às vezes, assim, eu tenho até massagem marcada. Eu falo assim, puta, eu prefiro a minha cama. entendi né, mas assim, uma vez na semana eu faço a quiropraxia, né, na JHS, foi um, um uma coisa que eu fazia só em São Paulo, eu ia para São Paulo fazer, e graças a Deus eu achei a JHS que eu falo que eles são, elas são meu anjo, estão me ajudando bastante, e, e massagem também, né, então assim, são coisas já que, que fazem parte do pacote, né, de um atleta. E nutrição também? É, como aí é? eu tenho um acompanhamento do Dr. Ribas, né? Que eu faço toda a minha medicação com ele. É, acompanhamento nutricional, biomecânico, análise de sangue, que eles, às vezes a gente analisa o sangue uma vez ao mês para ver oxidação, como é que está o sono, potássio, ferro, vitamina C. Então, assim, é o um acompanhamento que eu tenho muito presente dele, né? Então, às vezes, até mesmo eu estou muito cansado e ele fala: Não, Glauber, vem aqui. Vamos fazer um ozônio, qualquer coisa assim, para dar uma recuperada e pro o Suplemento seguinte. também? Então, o suplemento, eu tenho o patrocínio da Biomundo, né? Então, a Biomundo é uma grande marca aí que está do meu lado, me apoiando há alguns anos já. E toda essa parte alimentar, natureba, é toda com a Biomundo. É o grande parceiro Entendi. aí que eu tenho. Graças a Deus. Dessa é. sua rotina, o que, que você mais gosta e menos gosta? É, hoje em dia, Glauber, eu gosto muito da minha preparação física. Eu gosto muito de fazer preparação física. É, se eu não me engano, faz três meses que eu tô com a Samara, de dois a três meses. E eu até brinco com ela, falo assim, cara, demorou muito para vir te conhecer, porque a, a, me identifiquei muito com o trabalho dela. Então, é, em primeiro lugar, sem assim, preparação física é uma coisa que eu gosto muito de fazer. E o ambiente de treino da piscina, da aqua, né que a gente treina na back é outro lugar também que eu gosto muito. Então, se assim, a minha rotina em si, por mais que seja muito desgastante, é uma rotina que, que eu gosto de ter. Asba foi a piscina que eu mais senti frio em toda a minha vida. Mas é recente? Ah, não. Ah, mas já reformou. Então, tá eles convidado de treinar um dia com a gente anos. já. Muitos anos. Nossa, mas é, tem muitos anos. Treinava com a Zauri. A Zauri já ouvi falar, não conheço. É. Muito, mas tem muito tempo. É, mas é uma, eles reformaram a piscina então é uma piscina sensacional. E É difícil achar uma piscina longa aqui em Brasília para treinar, né? Uma piscina olímpica de 50 metros. Tem o Defera ali. As é, mas... BAC ainda tem, não tem? A BB? A BB ainda tem, mas assim, a BB o Defer, eles colocam piscina de 25, né? A de 25. Ah, tá. Então assim, você ter a piscina de 50 para treinar mesmo é muito difícil achar. E na Aquanai lá nas BAC, a gente a gente treina numa piscina, foi uma coisa que pesou muito esse ano para mim, né? Por ser um ano olímpico, a gente tava tentando índice para as Olimpíadas. É, que infelizmente não aconteceu, mas foi uma coisa que pesou, pesou muito na decisão de até da mudança de técnico, né? Que eu tive e, esse e piscina ano. curta, você mel é melhor ou pior? Meus principais resultados são piscina curta, então agora... Virada, é, virada tem que ser... É, depois de, de Tóquio, é, o segundo semestre vai ser todo piscina curta. O Mundial de final de ano vai ser em Abu Dhabi, piscina curta. O Europeu vai ser piscina curta. Então, passando Olimpíadas, o foco todo vai ser piscina curta. Né? Tem Copa do Mundo a partir de setembro. Então, segundo semestre tudo é piscina. Curta. Aí as bola. coisas já mudam, né? Que a gente fica que é outro esporte também, né? É outra coisa, piscina né? Piscina longa e piscina curta é, é outro trabalho. <laughs> Fala dos seus apoiadores, cara. Vamos listar aí todo mundo? Então, esse aqui é, eu falo que é o Tim Glauber Silva, esse aqui ah. são meus patrocinadores. A gente tem a Bancor Brás, que é meu patrocinador master, aí já está há mais de 20 anos, minha segunda família. A gente tem o pessoal da Vita Center, que cuida das minhas lesões, que é uma clínica de fisioterapia, referência aqui na cidade. A gente tem a Biomundo, que eu acho que todo mundo conhece, é uma empresa que, que é de Brasília, hoje já é uma empresa nacional, está no Brasil todo, né? ganhando seu espaço. A gente tem a Permie Health. Que é de materiais, materiais hospitalares, que é de um grande parceiro o irmão meu, Fause, que é uma das pessoas também que, que que vale a pena ressaltar, que é um grande amigo, grande parceiro, que acredita no meu trabalho, é, se juntou no meu sonho e está junto comigo aí nessa batalha. Companhia Atlética, que é a minha segunda casa, já são mais de 10 anos de, de parceria, é, onde faço minha preparação física também a gente tem a clínica revive que é do dr ribas né que eu falei aí também são alguns anos já de parceria é um de médico virou um grande amigo a gente tem a invictus que é que é da samara que é minha preparadora física aí um beijão para ela é, se tornou uma grande amiga fora os diversos parceiros que eu tenho né tem o, o fit studio que é do pilates tem o Abrasal aqui do nosso energético do nosso <laughs> power raid Powerade, monster e mais um monte de produto, né? Ele tem, um é, monte, né? Eu vou até que listar. <laughs> vou até listar meus parceiros que eu não, não tenho como não deixar de falar, até é essencial que é a falar. farmácia de manipulação. Qual? A é essencial, ah. que é a farmácia de manipulação da Rosângela. Hoje eu tenho uma parceria também com a Africorner, né? Que até quando eu fechei com eles mês passado, eu falei assim, cara, é muito louco. É porque foi uma empresa que eu mandei mensagem é, pedindo, falei assim, pô, vamos juntar, juntar forças duas pessoas de Brasília, estão fazendo 30 anos esse ano. Então, tiverão também é embaixador, são os dois é. embaixadores da marca aí da do grupo Fricorne. E até foi uma nostalgia que eu falei assim, cara, eu vinha com a minha mãe aqui, né, Escolhi o tênis, comprar roupa e hoje em dia é um parceiro que eu tenho aí para vida, né? Tem a Frit, que é o kombuchá, é, Tem o Elias Spa, que, é, que me acompanha aí também há alguns anos. E a JHS que eu falei, né? Que é a clínica de, de quiropraxia. E o Foca, que é meu grande clube lá de Portugal. Maravilha. Na sua carreira, qual foi o maior adversário que você já teve? Assim, o um cara que você fala, cara, esse cara é bom e esse cara. Na verdade, eu preciso eu tive, ganhar dele. Na verdade, eu tive alguns adversários na minha vida que eram um Calo. Ah. Né? Eu tive o Ricardo Prudente, que foi um cara que era desde infantil. Que era eu e ele, assim. Um brasileiro ganhava, outro brasileiro ele ganhava. É, eu tirava ele de seleções, ele me colocava... É, eu tirava ele de, so de seleções, às vezes ele me tirava de, de algumas seleções. Então, assim... E ele era de Goiânia. Então, assim, Porque até... Do lado, né? Do lado, até Centro-Oeste era desse jeito. Então, assim, foi um calo que eu tive, que era... Tanto Centro-Oeste, era Brasileira, era tudo. E outra pessoa também... Caiu o máximo sem borboleta. Quando a gente era um pouco mais jovem, ali, época de Júnior, o Cielo foi do 100 livre também. A gente tinha uma rixa aí grande. Então foram alguns dos meus adversários aí marcantes na minha carreira. Você tem algum arrependimento que se aconteceu no esporte? Alguma coisa? Você chega e fala, nossa, podia ter feito diferente. Ou na sua, vida, Ou coisa na assim sua que vida? Você fala, cara, isso aí eu acho que Podia não... ter sido diferente. Não faria. Então, é. Não sei se eu tenho. Assim, algumas escolhas que poderia ter sido diferente, que, que, que eu não tive até em questão, como eu tava falando, assim, as pessoas que fazem parte da, da minha assessoria. que eu falo assim, é muito louco. E foi uma coisa que a minha psicóloga me falou. Ela falou assim, Glauber: você tem noção que a vida de vocês, não é vocês que decidem a vida de vocês. Vocês não têm rédea nenhuma na vida de vocês. Quem cuida da vida de vocês é o técnico que escolhe o horário que você vai treinar, a hora que você vai treinar, o que vai treinar. É o nutricionista que vai escolher o que você vai comer, a hora que você vai comer. É o preparador físico que vai mandar você fazer as coisas. Então, assim, vocês não mandam na vida de vocês. Vocês são mandados. Né? E, então, e normalmente, assim, quando você tem opção, é a hora que você vai tá, ter que descansar. É, exatamente. <laughs> Seu tempo livre é. Então, vai assim, descansar. É, pode ter sido algumas escolhas erradas ou a, aceitar coisas de. Por confiar muito na, nas pessoas que fizeram parte da minha assessoria. Né? Então, assim, eu sempre fui um cara. Que nem eu falei assim. Eu confio de olhos fechados. As pessoas que estão aqui na minha camiseta, que eu marco no meu Instagram, que eu posto as coisas, são pessoas que realmente fazem parte da minha vida. Sabe? São pessoas que eu confio de olhos fechados. E às vezes pode ter sido por alguma coisa nesse nível assim. Temos alguma pergunta? Não, ah. Só a Nayara que saber do vídeo dela, mas a gente já tinha visto. Acho, não sei se ela chegou a parte Perdeu, é, né? Na perdeu. Na verdade perdeu, é perdeu. Nayara sendo Nayara. É. É. <laughs> Não tem nada de diferente. Essa é a Nayara, pra quem não conhece. <laughs> hoje, hoje ela falou que ia treinar, ela não foi treinar. Ah, é? É. Aí quando eu cheguei lá, o suede tava, falou assim: pô, eu não consigo entender a Nayara. Eu passo treino de 3 mil, ela quer treinar 4 mil. Aí no dia seguinte passa um de 4, ela quer treinar 5. Aí no outro dia ela falta. <laughs> Pilhada no dia, né? É, Nayara, aí. eu falei que eu não ia falar sobre isso, né? Mas eu te amo <laughs> do mesmo jeito. Deve ter mensagem dela aqui me xingando já, já no celular. Já começa a tremer tudo aqui. É. <laughs> Mas essa é a Nayara, figuraça. Já, velho, muito obrigado pela sua presença. Imagine, cara. Eu que agradeço. Eu agradeço a força. E principalmente o espaço que você está dando para todos os atletas, os profissionais, os amadores. Eu acho que é muito importante. A gente precisa disso. A gente precisa mostrar a realidade que é. Que poucas pessoas é, conhecem a realidade de um atleta. né Só querem saber. Do resultado... Da medalha... E atrás disso... Tem... Tem muita gente... Né? Muita coisa acontece... Então... Eu acho que o espaço que você... O, o projeto que você... Que você fez... E está idealizando agora... É, é... muito importante... Então... Eu Glauber... Como pessoa... Como atleta... Agradeço o espaço... E parabenizo aí... Pelo... Pelo que você está fazendo aí... Pela gente... Oh, que é muito obrigado importante. Me lembrou agora... O que você falou... Me lembrou o Rubinho... Né? Que as pessoas... Zoaram demais ele, o e Planeta, chamando de Rubinho Pé de Cara, o cara ganhou tudo antes da Fórmula 1. Tudo. O cara ganhou todas as, todas as categorias, ele foi campeão. Chegou na, na, na no máximo da Fórmula 1, foi vice-campeão, considerado, inclusive ele, considera o, o Schumacher um dos grandes pilotos da história do automobilismo. E as pessoas, até hoje, ah, é o Rubinho, é o vice, é o. É, mas esse, é que nem eu falo assim, aqui no Brasil é muito difícil alguém vibrar com a vitória do outro, né? Ou vibra temporariamente, é, ou vibra porque ganhou e se perder na, na, no, na competição seguinte já, já é um erro muito grande. Então, assim, é, são dois pesos e duas medidas, né? Foi o que você falou assim: ou você é o fodão ou você ganha. Né? Então, assim, são poucas pessoas que, que abraçam e tendo a entender o porquê daquele resultado, né? então a gente tem diversos atletas que são exemplos disso o Cielo é um exemplo disso né é o que o cara fez pela natação do Brasil né o cara mudou tudo mas Você hoje... acha que ele foi o cara que mais é, foi o mais influente na natação hoje em dia sim sim mais sim mais do que Ricardo sim. Prado sim demais até porque na época do Ricardo Prado do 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 Sherry do Gustavo a gente não tinha essa visibilidade né acho que eles não tinham essa visibilidade eu não sei internet é. né é, então, existe assim, internet hoje, hoje, hoje a coisa cresceu muito e os atletas têm que, têm que saber aproveitar isso tem que correr atrás de patrocínio mesmo tem que tirar a vergonha da cara e pedir né porque é assim que a gente adquire as coisas na vida né e ser atleta no Brasil não é fácil lá, lá fora a coisa é diferente né você acha que a gente vai chegar um dia a um nível tipo americano que o atleta realmente é, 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 é respeitado é, a a universidade acho... é, realmente exalta aquele atleta que ganhou o estadual. Tem um pôster, tem uma foto dele na universidade lá. E que, aquilo lá vai ficar para a história da universidade. Oh, Rafa, eu vou te falar que eu acho muito difícil. Eu acho que o Brasil, infelizmente, é o futebol... E, e o que está é, ganhando. E é a gente que lute. Na verdade, é a gente que lute. Né? Tanto que eu falo assim, eu não suporto futebol. Não gosto de futebol, não assisto futebol... Porque eu que sou atleta e minha vida é em torno disso, ser o preço que a gente paga por conta de um esporte. Né? Então, tudo gira em torno do futebol. Né? É, e, no Brasil, é e complicado. A gente, e a gente que lute, né? continua seguindo essa filosofia da vida. Show de bola. Mais uma vez, obrigado, cara. Obrigado eu, eu que agradeço. E o futuro? Vamos falar só rapidinho aqui. Não desliga ainda, não. Desliga ainda, não. Calma aí, calma aí. Então, qual é a é... agora, esses meses agora. Então, agora eu vou continuar treinando, né? Em setembro, a gente, tava com, a gente tá com o objetivo de fazer algumas etapas da Copa do Mundo. né? São, são seis etapas que vão ter a partir de setembro. E algumas competições em Portugal. Por conta da pandemia, o calendário está muito difícil de sair. Bagunçou né? tudo. a incerteza de tudo. Né? Eu acho que as coisas vão começar a retomar. Eu acho que no mundo esportivo, mesmo depois das Olimpíadas. E dependendo de como as Olimpíadas vai acontecer também. Você né? acha que vai rolar mesmo? Porque tá, tá, parece que está uma confusão no Japão Danado, né? Eu tenho minhas A dúvidas. População contra diz que está bem complicado, né? Eu, eu, eu não vou mentir Abre assim. Abre o microfone aí, diretora. Ah, desculpa. É, pelo menos a última notícia que eu li é que a população assim, é 80% é contra a tem até realização. Feito a realização. Mas assim, eu não sei se pode ser uma opinião muito polêmica, mas assim, eu, Glauber também, eu sou contra que aconteça. Né? Eu acho que as Olimpíadas é, é uma competição que que mexe com sonhos de não só dos atletas que estão ali participando, mas dos atletas que estão começando, né? Então, assim, é, é saúde, é o mundo, todo mundo junto, né? A mistura de. E para todo de mundo países. junto, a aglomeração faz parte, né, cara? É, é bonito ter, a, ter o é povo isso. junto, é, é a união da Vila, dos povos. É você ir na Vila Olímpica encontrar todo mundo, é você ir no refeitório encontrar todo mundo, e não vai ser desse jeito. Então, assim, eu acho, eu, Glauber, minha opinião, humilde opinião, espero que, <laughs> que, que, que não tenha nenhuma polêmica a respeito disso, que pra mim não, pra mim não é, não fica sendo Olimpíadas, não é o espírito olímpico, né? Então assim, vai ficar para mim parecendo mais um protocolo do que uma Olimpíadas em si. Essa é a minha humilde opinião. Parece eu não, que tem e que não é, cumprir e não é com o patrocinador, não né? É, não é porque eu não vou não, tá? Mas é só porque é a minha humilde opinião. Mas é porque envolve muito dinheiro, né? É, é, é isso é, que eu imagino. Eles é, têm é que realizar complicado. porque tem o patrocinador que cancelar, aí o COI tem que pagar, aquela coisa toda. Já construíram um gente. monte de coisa. Mas é porque eu falo assim, cara, a gente tá lidando com, com vidas, é, com saúde. É. Então, assim, é, é muito além disso. É muito além do, de um patrocínio, é muito além... Eu falo assim, para mim, eu, Glaube, prefiro que fique marcado por não ter ou que aconteça alguma coisa então assim é é minha opinião mas é, muitos amigos vão estar por lá e com certeza eu vou estar torcendo e enfim é isso gente muito obrigado é, queria pedir para vocês se inscreverem no nosso canal do YouTube é fundamental para esse projeto continuar dando certo que a gente que vocês se inscrevam no canal do YouTube assistam os vídeos Marque lá que curtiu, compartilhe com os amigos. Vai ser é fundamental para gente. E por hoje a gente fica por aqui. Mais uma vez obrigado pela ah, presença. É. E a por... vou... As portas estão sempre abertas para você. E eu vou falar que nem os blogueiros, né? Ah. Marque, compartilha, Isso. É, se inscreva no canal. Exatamente. <risos> <risos> Isso aí. Cara, ah, muito, muito obrigado. obrigado sucesso. Cara. Tamo junto. Valeu.